trato de comprender por qué es difícil vivir. Oh, este mundo es difícil de sobrellevar y todo está fuera de control. ¿A dónde iré? Dime si no estuvieras tú. ¿A quién llamaría yo? Cuando siento temor, mi refugio eres tú. Tiempo en que todo lo que toqué en oro se convirtió, comencé a creer que todo lo podía yo, mas tuve que perderlo todo y volverme a humillar. Una cosa aprendí: en mi Dios confiaré. ¿A dónde iré? ¿En quién confiaré? Dime si no estuvieras tú. Señor, ¿a quién llamaría yo? Cuando siento temor, mi refugio eres tú, mi consuelo en el dolor. Yo sin ti no tengo a dónde ir. Cuando siento temor, mi refugio eres tú. No tengo a dónde ir. Gracias, amigo. Muy buenas noches, hermanos. Es un placer, una alegría para mí estar aquí otra vez. Esta es una semana muy bendecida por Dios, una semana bonita, hermosa, porque tú estás aquí y porque nuestro Dios también está con nosotros. Queridos hermanos, vamos a empezar este tema de hoy leyendo una vez más la palabra de Dios, la Santa Biblia. Vamos a abrir en Juan capítulo 11. Juan capítulo 11, versículo 25 y 26. Vamos a orar, inclinemos nuestro rostro. Cerremos nuestros ojos, vamos a orar. Padre nuestro, Todopoderoso, alabado, glorificado sea tu nombre para siempre. Gracias porque nos permites una vez más estar aquí para reflexionar acerca de tu palabra. Padre, por favor, venga sobre nosotros con tu espíritu. Que nesse momento tu espírito se mova em nesse lugar. Que empiece um trabalho em nosso coração. Que llene nossa vida de paz, de esperança.
que abra nossos olhos e nossa mente para entender, para compreender e para aceitar tu palavra e tu vontade. Padre, se há uma pessoa aqui que tem está vivendo um momento difícil, que tem uma situação de pecado ou de conflito, uma pessoa que necessita de uma bendição especial, nós outros clamamos, oramos por esta pessoa, para que este momento seja um momento de câmbio, um momento de comunhão, de intimidade contigo, para que em final salgamos de aqui com a segurança, a certeza de que estivemos em tua presença. Graças por ouvir, graças por nos escutar. Em nome de Jesus, amém. Ok, João capítulo 11, versículo 25 e 26. Jesus respondeu: Eu sou a ressurreição e a vida. El que cree em mim, aunque muera, que coisa? Vivirá. E todo el que vive e cree em mim, não morirá para sempre. ¿Crees esto? Amém. Bueno, amigos, nós temos aqui um mensagem especial. Eu estou seguro que esse mensagem vai ser um cambio em la maneira de pensar de muitos de nós. Vamos mirar outra vez o versículo 25, uma vez mais. Jesus respondeu: Eu sou a ressurreição e a vida. Bueno, agora outra parte. El que cree em mim, aunque muera, vivirá. Este é um ponto. El que cree em Jesus, aunque muera, vivirá. Ponto 2, versículo 26. E todo el que vive e crê em mim não morirá para sempre. Então, mira, esse versículo diz: aquele que crê em mim, que está vivo, não morirá para sempre, pero morirá. Morirá, pero não para sempre. Então, servos de Deus morre também. Amigos de Jesus também morre, pero não para sempre. Bueno, vamos aí começar agora vamos a começar esse momento de reflexão ou para reflexionar outros versículos. Vamos agora para João capítulo 5. João capítulo 5, versículo 28 e 29. Esses dois versículos nos ajudarão a compreender melhor esse tema. João capítulo 5, 28 e 29. Não os maravilheis de esto, porque vendrá la hora quando todos os que estão, donde, irmãos? Em los sepulcros oirão su voz, e los que hicieron el bien resucitarán para vivir, pero los que hicieron el mal resucitarán para ser condenados. Bueno, por favor, levanta la cabeza, mírame aquí un poco. Todas las personas que ya murieron o que morirán resucitarán un día, ¿sí o no? Personas buenas, sí. Y personas malas, sí. Entonces, todas las personas que ya murieron o que morirán resucitarán un día. Todas. Un ladrón y una persona buena. Un cristiano y un ateo. Todo. Todas las personas resucitarán. Y la Biblia dice que las personas que hicieron el bien resucitarão para a vida, e los que hicieron el mal resucitarão, pero para la condenación. Entonces hay que quedar claro:
todas as pessoas que já morreram ou que morrerão no futuro ressuscitarão. Bueno, há uma palavra aqui nesse versículo 28. Vamos a ver outra vez. 28. No os maravilheis de esto, porque vendrá la hora quando todos los que están, los que están donde? Bueno, por que, hermanos? Quando uma pessoa muere, para onde vai? Para el cielo? Para el infierno? Para outro lugar? No, para onde vai? Para el sepulcro. E aí há uma confusão, entende? Há uma confusão. Por quê? Porque uno pensa, bueno, el mi cuerpo vai para la sepultura, pero y mi espíritu, y mi alma. Aí empieza a pensar outra coisa. No, tranquilo. Vamos a ver puntualmente, porque en esta cita dice: todos los que están ¿dónde? ¿Dónde? En el sepulcro o la sepultura. La sepultura dice: resucitarán. Porque si no está en la sepultura, no resucitarán. ¿Ya? Ok. Bueno, para entender esto mejor, vamos para Génesis. Génesis. El primer libro de la Biblia. Génesis capítulo 2. Génesis capítulo 2, versículo 7. Capítulo 2, versículo 7. A ver cómo foi criado el hombre. De que matéria? Como foi? Gênesis capítulo 2, versículo 7. Vamos a ver. Entonces Dios, el Señor, modeló al hombre del polvo de la tierra y sopló en su nariz, ¿qué cosa? Aliento de vida. Y el hombre llegó a ser un ser viviente. Mira, el hombre llegó a ser y no a tener, sino a ser. El hombre llegó a ser un ser viviente. Entonces, mira, Dios creó el hombre de dos cosas, dos materias: polvo y ¿qué más? Aliento de vida. Aí não há alma, não há espírito, não há. Há, que coisa? Polvo e aliento. Estas são a matéria prima, ¿sí? A matéria prima. A matéria que Deus usou para criar o homem. Polvo e aliento. E quando uno morre, que sale do homem? Aliento. Que é aliento? Aliento. Aire. Isso sale. E o cuerpo vuelve a la tierra. E novamente, que passa a ser? Polvo outra vez. Vamos a ver. Gênesis capítulo 3. Gênesis capítulo 3, versículo 19. 3 de Gênesis, versículo 19. Atenção, amigos que estão mirando em pantalla. Está em casa, ou em um grupo pequeno, ou em uma igreja, ou quizá está escuchando por la rádio. Atenção, por favor. Vamos a ver. Gênesis 3, 19. Con el sudor de tu rostro comerás el pan hasta que vuelvas, ¿dónde? Vuelvas a la tierra. ¿De dónde fuiste, qué cosa? Tomado. Pues polvo eres. E polvo volverás. Assim é. Assim é a vida, assim é a morte. Nós outros fomos criados de polvo e aliento. Quando uno muere, sai aliento e queda polvo. Não mais. Nada mais. Solamente isto. Isso está na Bíblia. Amém? Amém? Vamos a ver, vamos a hacer una prueba para ver si es así mismo. Vamos a hacer una prueba. Vamos para Juan capítulo 11. Vamos a ver una situación de un muerto, una persona que murió. Vamos a ver cómo fue, qué pasó con él. Juan capítulo 11. ¿Dónde empezamos? Juan capítulo 11.
Aí temos a história de Lázaro. Juan capítulo 11. Vamos a ler um versículo interessante. E vamos a ler Juan 11, versículo 11. 11, 11, está bem? Aqui está escrito: depois agregou, nuestro amigo Lázaro se ha dormido, pero voy a despertá-lo del sueño. Agora mira, ha dormido. Vamos a ver versículo 12. Entonces sus discípulos dijeron: Señor, si se ha dormido, sanará. Pero esto decía Jesús, ¿de qué cosa? Aló, ¿de qué cosa? De la muerte de Lázaro. Entonces, para Cristo, la muerte es como un, claro, un sueño. Entonces, Cristo dijo claramente: Lázaro está muerto. Ah, está muerto. Está muerto. Sí, está muerto. Ahora vamos a ver. Versículo, Juan capítulo 11. Vamos ahora para el versículo 43 e 44. Juan capítulo 11, versículo 43 e 44. Habiendo dicho esto, llamó a gran voz: Lázaro, sal fuera. Y el muerto salió con sus manos y sus pies atados con vendas, y su rostro envuelto en un sudario. Y Jesús le dijo: desatadlo y dejadlo ir. Bueno, aquí está, mira cómo está claro: Lázaro, sal fuera. Pero sal fuera. ¿Dónde estaba Lázaro? ¿Dónde estaba Lázaro? ¿Arriba? No, porque si fuera arriba, ¿cómo Cristo debería decir? Lázaro, baja. ¿Eh? ¿Y si fuese ahí abajo? El infierno abajo, ¿cómo sería? Lázaro. Pero como dice Cristo, Lázaro, ¿dónde estaba? En la sepultura. ¿Amén? ¿Está claro? ¿Sí o no? No estoy seguro. ¿Sí o no? No estoy seguro. Cuando uno muere, ¿para dónde va? Más fuerte, ¿para dónde va? Sepultura. Hay unas personas, algunas personas ahí pensando: no, pastor, sale alguna cosa, la persona permanece viva. No, amigo, sabes a quién pertenece la doctrina de que uno muere pero no muere. Porque hay personas que dicen así: pastor, mi abuelo murió, pero a la noche estuvo en mi casa y habló conmigo. Mi tía, mi madre, mi padre murió hace 10 años. Y un día fui a un salón de espiritismo. Y ahí él bajó y habló conmigo. ¿Y cómo? ¿Cómo está la sepultura? Amigo, ¿sabe cómo empezó la idea de que el muerto no está muerto? De que muere pero no muere. Muere o no muere. Vamos a ver. Vamos a ver dónde empezó esta idea, dessa doutrina de que muere pero no muere. Vamos a ver Gênesis. Gênesis capítulo 3. Aqui está Gênesis capítulo 3. Versículo 4. Gênesis capítulo 3, versículo 4. Atenção, amigos que nos acompanham por la rádio Nuevo Tempo ou por la TV Nuevo Tempo, por favor, Gênesis 3, 4. Entonces la Ah, la serpiente. Entonces la serpiente replicó a la mujer. ¿Qué replicó? No es cierto, no moriréis. Ah, entonces, ¿dónde vino la idea de que no moriréis? Del diablo. Entonces, hay personas que piensan así: bueno, murió,
pero não morreu, está vivo. Pero, morreu ou não morreu? La serpiente replicou: não morirás. E este versículo é o versículo que apresenta a origem da doutrina espírita. Aqui, este versículo apresenta a origem da doutrina espírita. Amigo, se uma pessoa mira ou escuta outro que um dia morreu e parece que volveu a casa à noite, não és a pessoa que morreu. Não és. Porque a pessoa que morreu está muerta. Sabes quem aparece para uma maneira, como se diz? Para enganar. Para enganar. Enganar. Graças. Para enganar. Sabes quem aparece? El diablo. Sim, Senhor. Sim, Senhor. El diablo. Então, a Bíblia diz que Cristo é a ressurreição e a vida. El que crê em mim, em Jesus, ressuscitará. Amém? E el que vive, crê em mim, não morrerá para sempre. Vamos a volver agora para Juan capítulo 5 outra vez. Juan capítulo 5, uma vez mais. Aí não temos tempo para ler todos os versículos, pero alguns sim. Juan capítulo 5, versículo 28 e 29. Outra vez. Juan capítulo 5, versículo 28 e 29. No os maravilhéis de esto, porque vendrá la hora quando todos os que estão em los, mais forte, los sepulcros, em los sepulcros, oirão mi voz, e los que hicieron el bien resucitarão para vivir, pero los que hicieron el mal resucitarão para ser condenados. E quando vai passar a ressurreição de los justos e de los ímpios? Quando? Bueno, quando Cristo volver a este mundo, em las nuvens de los cielos, nuestra gran esperança, está aí, nossa grande esperança. Quando Cristo volver a este mundo, entonces vai passar uma grande ressurreição. Eu pergunto, quem vai ressuscitar quando Cristo volver? Los justos ou los ímpios? Vamos a ver. Ou los dois? Los dois? Chico. Ah, los dois? Ou uno? Uau. Eu tenho que rebautizar a todos. Vamos a ver em la Bíblia? Em la Bíblia? Vamos, primeira carta de Pablo a los Tessalonicenses. A los Tessalonicenses. Primeira carta de Pablo a los Tessalonicenses. A ver que disse la palavra de Deus. Primeira carta de Pablo a los Tessalonicenses. Capítulo 4, versículo 16. Quando Cristo volver a este mundo, quando Cristo regressar aqui, quem vai ressuscitar? Todos ou não? Aí está escrito na Bíblia, porque ele mesmo Senhor descenderá del cielo com voz de mando, com voz de arcángel e com trompeta de Deus, e los muertos, que tipo de muertos? Vamos, mais forte, os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Primeiro, aí está. Quando Cristo volver a este mundo, tendremos uma ressurreição.
pero la resurrección de los que murieron en Cristo. ¿Qué significa morir en Cristo? Morir en Cristo significa morir salvo. Morir en Cristo significa morir firme en la fe. Morir en Cristo significa abandonar el pecado y caminar con Él en esta vida. Amén. Y si uno está firme en la fe y muere, muere, pero tiene su salvación garantizada. Y cuando Cristo regresar, este que murió en Cristo, en la fe, firme en la fe, resucitarán. ¿Amén? Amén. Y si murió, por ejemplo, si no tiene un brazo, ese brazo izquierdo. Ahí un cristiano fiel, servo de Dios, pero murió, pero antes de morir, perdió un brazo. ¿Resucita con sin un brazo o con el brazo? E se morreu com diabetes? Diabetes? Se entende diabetes? Sim ou não? Há alguns aqui que têm diabetes. Bueno, tu muere firme na fé, em Cristo, pero tiene diabetes. Ressuscita com diabetes ou sem diabetes? Amém? E se uno muere e já não tem pelo na cabeça? Aí há um, dois, três, quatro, aí está. Pero muere firme na fé, ressuscita sim pelado ou com cabelo? E se uno usa óculos, óculos? Lentes, lentes. Se uno usa, aí está, aí, lentes por toda parte aí, eh? Aí está. Bueno, por que usa lentes? Porque tem problema, não se pode ver todo. Pero muere firme na fé, ressuscita com lentes? No, perfecto, amén. Vamos a ver. Vamos a ver. Primera de Corintios, primera carta de Pablo escrita a los Corintios. Primera de Corintios, capítulo 15, versículo 51. Primera de Corintios, capítulo 15, versículo 51. Atenção, amigos, 1 de Coríntios, capítulo 15, versículo 51, está escrito. Já, primeiro, 1 de Coríntios, capítulo 15, versículo 51. Atenção, atenção, amigos, os voy a decir un misterio. No todos dormiremos, pero todos seremos transformados. 52, em um instante, em um abrir de quê? De ojos, a la final trompeta, porque se tocará la trompeta e los muertos, los muertos serán resucitados, de que maneira? Incorruptibles, e nosotros, los vivos, seremos como? Transformados. Versículo 53. Porque é necessário que isto corruptível seja vestido de incorrupção e isto mortal seja revestido ou vestido de que coisa? Bueno, vamos ser revestido ou vestido de la imortalidade quando Cristo volver. Porque agora somos mortais. Pero quando Cristo volver, aí sim seremos transformados. Amém? Então, irmãos, quando Cristo volver a este mundo, los que morreram em Cristo, ressuscitarão primeiro. Primeiro. Agora, mire, irmãos, mire uma coisa. Que corpo vamos a tener en la resurrección? Que corpo? Este corpo? Outro corpo? Será Luis ou não será mais Luis? Eu sou Luis, pero en la resurrección, eu sou lo mesmo ou não? Que corpo tu vas a tener? Que corpo? Vamos a ver? Prepárate, prepárate, porque agora vamos a leer um versículo que vai llenar tu corazón de alegria. Amém? Prepárate. Filipenses. Filipenses capítulo 3. Filipenses capítulo 3. Filipenses capítulo 3, versículo 20.
20 e 21, estes dois versículos são impressionantes. Aí poderíamos cerrar o culto e voltar para casa. E nesse versículo, porque aí já valeu a pena vir aqui. Atenção, amigos que miram por lá televisão, amigos que escutam por lá rádio. Atenção, muita atenção, por favor. Filipenses 3, versículo 20 e 21. Assim está escrito. Listo? Listo? Amém? Vamos a ler. Pero nuestra ciudadanía está donde? En el cielo. De donde esperamos ansiosamente al Salvador, al Señor Jesucristo. Amém. 21. ¿Quién transformará el cuerpo de nuestra bajeza para que sea semejante? Vamos, vamos, semejante. Vamos, semejante a su cuerpo de gloria, por el poder que tiene de sujetar todas las cosas así. Amén. ¿Quedó claro? ¿Quedó? Bueno, ¿qué cuerpo vamos a tener? ¿Qué cuerpo? ¿Qué cuerpo vamos a tener? El cuerpo semejante al cuerpo de quién? De Jesús. Amén, hermanos. Amém, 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 sim? Amém? Amém. Alabado seja Deus. Isto é uma bendição. Pero será tu mesmo e eu mesmo, solamente que perfeito, transformado, semelhante ao corpo de Cristo. Eu pergunto, tu queres isto? Queres? Se queres, levanta a mão. Vamos. Arriba, arriba, arriba. Repita comigo. Eu, mais forte. Eu quero ser fiel hasta la muerte. E quero vivir para sempre. Para sempre. Para sempre. Com Jesus. Amém. Glória a Deus. Irmãos, e os ímpios? E os ímpios ressuscitarão? Ou não? Pero quando? Vamos a ver, Apocalipse capítulo 20. Apocalipse capítulo 20. A ver o que está escrito em Apocalipse capítulo 20. Versículo 6. Versículo 5, poderíamos ler. Apocalipse capítulo 20, aí há vários versículos que poderíamos ler e tudo mais, pero vamos a ver, versículo 5, versículo 6, aí há vários versículos, vamos começar com o versículo 5, já? Capítulo 20, versículo 5, esta é a primeira ressurreição, ponto final, ok? Ponto final, agora continuamos. Pero los demás muertos no volvieron a vivir hasta que se cumplieron. ¿Cuánto tiempo? Ah, ok. Entonces hay una cita muy clara. Hay la primera resurrección, punto final. Pero los demás muertos no volvieron a vivir hasta que se cumplieron los 1000 años. Amén. Bueno, vamos a ver. Levanta la cabeza, por favor, hermanos. Mira aquí mi rostro, mis ojos. Pregunto: cuando Cristo volver a este mundo, ¿quién va a resucitar? ¿Los justos o los impios? Justos. E os ímpios ressuscitarão quanto tempo depois? 1000 anos depois. 1000 anos. Bueno, vamos a pensar. Um ímpio morreu cego. Ressuscita perfeito ou cego? Morreu com diabetes. Ressuscita perfeito ou com diabetes? Morreu sem uma perna. Ressuscita com a perna ou sem a perna? Por quê? Porque esta ressurreição não é para a vida, não é para a vida, é para quê? Para a condenação.
ressuscita para receber o juízo final. Apocalipse 20, versículo 6. Apocalipse 20, versículo 6. Dichoso e santo el que tiene parte em que coisa? Em la primeira ressurreição. La segunda muerte no tiene poder sobre ellos. Amém? Sino que serão sacerdotes de Deus e de Cristo e reinarão com ele quanto tempo? Alabado seja Deus. Agora sim, está claro. Está claro o que Cristo dijo em Juan capítulo 11, quando empezamos nuestro sermão. Vamos a volver para Juan capítulo 11. Empezamos aqui e terminamos aqui. Claro, Juan capítulo 11, versículo 25. Agora está claro. Juan capítulo 25, capítulo 11, versículo 25. Atenção, amigos que nos acompanham por la televisão, por la TV Nuevo Tempo e por la rádio Nuevo Tempo. Juan capítulo 11, 25 e 26. Jesús respondió: Yo soy la resurrección y la vida. El que cree en mí, aunque muera, vivirá. Amém. 26, todo el que vive crê em mim, no morirá para sempre. Crees esto? Amém, creemos. Sim, creemos. Amigos, Deus ha hecho maravilhas em nossas vidas. Uma coisa nós sabemos, que um dia todos nós vamos a morrer. Pero quando vas a morrer? Não se sabe. Nadie sabe. Pode ser hoje. Pode ser nessa noite. Pode ser mañana. Pode ser semana que vem. Não se sabe. Nadie sabe. Pero sabemos que um dia vamos a morrer. Então, se vamos a morrer um dia, que tal tomar uma atitude, uma decisão de se preparar agora? Não é para preparar-se para morrer, é para preparar-se para viver para sempre. Então, quanto tempo passa desde a morte hasta a ressurreição de los justos ou de los ímpios? Quanto tempo passa? A pessoa que muere vê o tempo passar? No, no se ve. El que muere va para el polvo de la tierra. ¿Y cuánto tiempo va a pasar desde que muere hasta la resurrección? Claro, un segundo. Un segundo. Entonces, amigos, vale la pena ser fiel a nuestro Dios. E por isso eu hago chamado todas as noites. Por isso nós predicamos e invitamos-los. Porque sabe, irmãos, o que estamos tratando aqui é tema de vida ou muerte. Quando tu viniste a este mundo, quando nasciste de sua madre, que trajo usted? Uma tarjeta de crédito? Um auto? Um carro, um auto? Não. Tinha plata? Tinha dinheiro? Não. O que tinha? Nem roupa? Nem roupa. E eu pergunto, quando morrer, que vai levar? A tarjeta de crédito? E tu dinheiro? E sua casa? E os bienes que adquiriste? Nada. E eu pergunto, e por quê? E por quê nós não temos tempo para Deus? E por quê temos tempo para trabalho, para viagens, para vacações, para películas, para novelas, para passeios, para muitas coisas, mas não temos tempo para Deus? Por quê? E por que é difícil tomar uma decisão?
Por que é difícil levantar dessa silla e passar adelante? Por que uma pessoa frequenta a igreja, mas não se entrega? Que passa em tu coração? É um coração de hierro? É um coração de pedra? Tu és difícil? Não dobra tu rodilha? Que passa? Sepa uma coisa. Quero que sepa uma coisa. Dia tu vas a morrer, e eu também. E quando morrimos, no momento da morte, não vamos levar nada. Nada vamos levar. Então, somente uma coisa vamos levar: nosso caráter. Nosso caráter. E o caráter se construye por toda a vida caminhando com Jesus. A vida não é solamente esta. A vida ou esta vida solamente é bem vivida se for aplicada, vivida em alguma coisa que vale mais, muito mais que esta vida. E sabe o que vale mais que esta vida? É a vida eterna. Há uma luta espiritual. Quando eu hago o chamado, eu sei que há uma luta espiritual. Pero nesta noite, Cristo presenta-se a ti. Cristo acerca-te de ti e disse: eu sou a vida. Eu sou a ressurreição e a vida. E eu estou seguro que Deus está trabalhando em nosso coração, em tu coração. Amém? Deus está obrando, está sendo uma grande obra em nosso coração. Em meu caso, Cristo alcançou meu coração, Cristo trabalhou em meu coração. Quando eu pertencia à Igreja Católica, como sacristão, acorda de ayer? Sim, claro. E para os que participaram ayer, já sabem uma parte da história. E sabes, irmãos, eu tinha vazio em meu coração. Eu era sacristão, o braço direito do sacerdote, do cura, em São Paulo, Brasil. E eu estava aí na igreja, solamente tinha 2 horas para começar a missa. Todo estava coordenado, arreglado, listo. E eu não tinha nada que fazer, quedei solo, pensando em minha vida. Então, tomei a decisão de ler a Bíblia. Tomei a Bíblia do sacerdote e comecei a ler. Eu não sabia o que ler. Então, cerrei a Bíblia, cerrei meus olhos e com meu dedo assim, marquei uma parte. E esta parte da Bíblia que apareceu aí, delante de meus olhos, impactou e transformou meu coração. E eu perguntei a ela: que parte da Bíblia? E foi Êxodo, capítulo 20. Que está escrito em Êxodo, capítulo 20? Os 10 mandamentos. E eu comecei a ler. Comecei a ler. No versículo 4, diz assim: não hará para ti imagens de escultura. Eu leí e mirei a parede da igreja. Eu estava solo. Eu era sacristão. Aí estava em minha igreja. Era minha igreja. A Bíblia de meu amigo sacerdote. Eu sacristão, solito. Não havia evangélico, pentecostal, nada, não havia nada. Eu, minha igreja, as imagens e a Bíblia. E quando leí este versículo, quando eu entendi este versículo, mirei a parede. Uau, aí temos imagens. E aqui diz para não fazer. E abaixo diz: não é para arrodilhar delante de elas. Impressionante. E eu pensei: algo está
há um erro aqui, algo não está bem. E leia um pouquinho mais, pouco mais abaixo, estava escrito: acorda-te do dia sábado. Sábado? Nós guardamos domingo. En el catecismo disse para guardar domingo. E em la Bíblia de meu amigo sacerdote estava escrito para guardar el dia sábado. E eu pensei, não pode ser. Então leí todo capítulo 20 e pensei, aqui há um erro. Se a Bíblia está certa, minha igreja está equivocada. E se minha igreja está certa, a Bíblia está equivocada. Vou a ler outra vez. E leí outra vez. E pensei, não pode ser. Vou ler outra vez, por terceira vez. E por terceira vez, leí Êxodo capítulo 20. Então, marquei esta parte da Bíblia, assim, marquei. Cerrei a Bíblia marcada e pensei, quando o cura chegar, quando meu amigo sacerdote chegar, tendrá que explicar-me isto. E quedei ansioso, esperando meu amigo sacerdote chegar. E aí uns 40 minutos mais, chegou. Quando chegou, imediatamente eu gritei: meu amigo sacerdote, Hernani, seu nome, Hernani, por favor, venga rápido, al tiro. E ele passou, que passou, Luiz, que passou? Amigo, nós estamos equivocados. Há um erro aqui. Que passou, Luiz, que passou? Mira, esta Bíblia é tuya? Sim, é. Mira lo que eu encontrei em tu Bíblia. Aqui, Êxodo 20. Aqui diz: não te harás imagem nenhuma de escultura, não te inclinarás a elas. E aí leí para ele: não harás imagens. E nós temos aí. Estamos ou não equivocados? E ele perguntou: que mais leístes aí? Bueno, eu leí para não te inclinar a elas, nem las honrarás. E nós nos arrodilhamos sempre aí, aí hacemos isso sempre. Estamos ou não equivocados? E ele perguntou: que mais leíste aí? Bueno, eu leí que a Bíblia diz: acuérdate del dia sábado. Nós guardamos domingo. E ele: que mais? Não, nada mais. Solamente isto. E el cura parou, mirou-me e respondeu. Sabe o que respondeu? Ah, prefere amanhã? Não? Disseste amanhã? Não. Tu disseste amanhã? Sabes que meu amigo sacerdote respondeu? Sim ou não? Sim. Quer saber? Sim. Não quer saber? Sim. Não, não? Sim. Sim. Tá muito flaquito. Sim ou não? Sim. Amanhã. Amanhã. Mira, eu não ia apresentar amanhã, mas uma irmã me deu uma ideia. Amanhã. Amanhã tu vais saber que meu amigo sacerdote respondeu. E sua resposta foi interessante, porque eu estou aqui. Amém? Sabes, irmãos, o Espírito Santo trabalha na Igreja Católica. Escute-me. O Espírito Santo está na Igreja Católica. Sim ou não? Sim. Sim ou não? Sim. E está aqui também. Amém. E está em cada igreja. Amém? Amém. E por que está?
porque está trabalhando em los corazones sinceros. Amém? Irmãos, Cristo deseja hacer una resurrección espiritual en tu vida en esta noche. Amén. Y yo estoy seguro de que la mano de Dios va a obrar ahora, en este momento, un milagro. Yo quiero invitar a mi amiga Edith para pasar. Y yo quiero invitar hoy de una manera diferente y especial. Queremos hacer hoy algo diferente. ¿Cuántos de ustedes son cristianos como nosotros? Somos todos cristianos, hijos de Dios, ¿verdad? Pero yo pregunto, ¿cuántos de ustedes no son miembros de la iglesia adventista? Levanta la mano. Levanta la mano, no tenga miedo, levanta la mano. Yo voy a hacer algo diferente ahora. Póngase de pie, por favor. Póngase de pie. Los que pasaron al frente ayer, por favor, póngase de pie también. Los que pasaron al frente ayer, anteayer, en día lunes, en día martes, póngase de pie, por favor. Ahora, yo voy a pedir a un amigo adventista, amigo, tu amigo, tu amiga, tu pariente, que ponga-se de pé ao lado dele. E por favor, abrace seu amigo assim. Abrace seu amigo assim. La mano em sua espalda. Assim, com carinho. Vamos a ver. Estás solo? Mira se há uma pessoa sola e acerca-te dela. Cada pessoa necessita ter um amigo de esperança, um amigo de esperança. E Edith tem uma música muito especial. Quando Edith começar a cantar, eu quero que tu e tu amigo venha aqui cerca de nós outros. Se acerque de nós outros. Venha com tu amigo, com tua amiga. Ok? Edith, por favor. Se problemas te encuentras e não paras de llorar. Su amigo, venga con su amigo. Si en un pozo oscuro o encarcelado está. Bendiciones. Mira al cielo. Amén. Hola. Dios tiene hola. Un plan. Bendiciones. Venga. Sé fiel. Está lindo. Sé fiel y no pares de soñar. Sé fiel. Sueño realidad. Amén, amén. Si hay alguien más, por favor, venga. Venga con cariño, con decisión. Si la tentación se acerca y flaqueando tú estás, pide a Cristo fuerzas para luchar. Recompensa aquí tendrás por tu firme vida, si fiel, no pares de soñar. Ahí. Sé fiel y no pares de soñar. Sé fiel y tus lágrimas Dios enjugará. Y al final verás tu sueño realidad. Sé fiel, sé fiel.
no pares de soñar. Sé fiel, sé fiel, y tus lágrimas yo se enjugaré. Y al final verás tu sueño. Amém. Vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer a oração final. Aí salimos do aire e permaneça que eu tenho o postre. ¿Ya? Vamos inclinar nosso rostro e vamos orar. Querido Padre, queremos ser fiel. Fiel em Cristo, para que, vivendo ou morrendo, vivos ou mortos, que estejamos em Cristo Jesus. Padre, em tus manos de amor entregamos cada pessoa que aqui está. Te pedimos uma bendição para cada membro da igreja, para cada amigo de esperança, para cada pessoa que nos escute por la rádio, para cada pessoa que nos acompanha por la televisão Novo Tempo. Entregamos cada um em tus manos de amor. E que quando Cristo volver a este mundo, que nós outros estejamos preparados. Que cada um esteja preparado. Se um ou outro já estiver em la sepultura, que em Cristo ressuscite para a vida eterna. E os vivos, que permaneçamos fieles para sermos transformados e então viver para sempre contigo en el cielo. Gracias, Padre, por todo. En el nombre de Jesús. Amém.